Eu sou o Cigano Igor, tudo bem? Esse é o canal Enigma do Oriente. O nosso tema de hoje é revelação do Pai Oxóssi para sua vida. Você vai mentalizar tudo aquilo que você quer e vamos ver o que o Pai Oxóssi vai revelar para vocês, tá bom? Quero lembrar vocês da promoção aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Participe, tá? A resposta é via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. E agora também temos ligação de áudio ou até mesmo ligação de vídeo. Entre em contato, saiba mais, tá? Vale muito a pena. Revelação do Pai Oxóssi, os montinhos estão feitos aqui. Você só tem que escolher a cor do cristal que você sentir mais sintonia. E vem comigo aqui para mais uma revelação do Pai Oxóssi, tá bom? Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no nosso canal, que dessa forma você está ajudando o nosso crescimento e o YouTube entende que vocês estão gostando do vídeo. Sem mais delongas, vamos para a nossa revelação de hoje do nosso querido Pai Oxóssi, tá bom? Opção número 1 é o cristal vermelho, opção número 2 é o cristal rosa, opção número 3 é o cristal verde, opção número 4 é o cristal da cor roxa, tá bom? Vou escolher aqui, vou começar com o cristal da cor vermelha. Revelação do Pai Oxóssi. Lembrando, deixe o seu nome, seu sobrenome, tá? Suas iniciais para nossa corrente de oração. Estamos conseguindo ajudar muita gente, muito número de pessoas aí estão conseguindo os objetivos através do nosso canal. E isso é muito maneiro, isso é muito legal para a gente, tá? É gratificante. Só quem sabe é quem faz, né, pessoal? Então vamos fazer a nossa parte agora, tá tudo ajustado. Bom, cristal vermelho, revelação do Pai Oxóssi para você que escolheu o cristalzinho da cor vermelha. Bom, gente, pessoas que escolheram esses montinhos aqui são pessoas que estão passando por algum tipo de problema, algum tipo de coisa inesperada que aconteceu e está trazendo para você uma certa dificuldade. Pai Oxóssi fala, tá? Para você ter paciência, evite descontar os seus problemas em outras pessoas, para que você possa, sim, com isso, ter menos problema nos seus caminhos. Essa situação vai passar, é uma situação difícil, mas não é impossível de ser resolvida, tá? A sua situação vai ter, sim, momentos melhores. Vem aí uma grande melhora para você. O que você tem que entender é uma energia para várias pessoas. Então, o baralho cigano está respondendo aqui que algumas pessoas que escolheram esse montinho têm que tomar cuidado para não entrar em depressão, tá? Para você não passar por momentos mais difíceis. Então, se você sabe que você está com energia baixa, que você não está conseguindo uma determinada ajuda ou o seu objetivo nesse momento, pensa, tenha calma, tenha paciência, vai buscar algum tipo de ajuda, algum tipo de auxílio, seja ele espiritual ou até mesmo físico, até mesmo auxílio de algum amigo, de alguma amiga ou até mesmo de um local espiritual. É falado que se você buscar esse tipo de ajuda, você vai conseguir sim ter notícias favoráveis. Aí as coisas começam a acontecer realmente na sua vida de uma forma melhor. Aqui fala de problemas amorosos para algumas pessoas. O que está acontecendo aqui é que você não está se colocando em primeiro lugar. E com isso, fica difícil de você conquistar os seus objetivos. Entenda de uma vez por todas, você que escolheu o cristal vermelho. O baralho cigano responde para você, através do Pai Oxóssi, o seguinte: se coloque em primeiro lugar para que você possa sim ter os seus objetivos na área amorosa conquistado. Ou se você realmente deseja algo na sua vida amorosa, algo que aconteça
ou que você queira resolver algum tipo de problema na sua vida amorosa, você tem que ter capacidade de acreditar que essa situação vai ser resolvida. Aí você vai conseguir os seus objetivos. O que é falado aqui? Se você não acreditar que você pode e vai sair dessa situação, realmente o problema fica cada vez maior, fica mais amplificado. Cuidado com depressão, que depressão não é besteira, como algumas pessoas falam. Depressão é uma coisa séria, para você que está quase ficando em depressão. Geralmente quem está em depressão não consegue perceber, tá? Vai dar uma volta, vai se enturmar, procura amigos, vai dar um passeio, procura algum tipo de auxílio. É falado aqui que na sua vida amorosa as coisas vão começar a acontecer agora. Vejo aqui nos seus caminhos amorosos você curando, conseguindo curar algum tipo de problema na sua área amorosa que está realmente fazendo você ficar mal. Está chegando o momento que você vai ter capacidade para resolver qualquer tipo de problema e conseguir a mudança que você tanto deseja. Eu vejo aqui você reconhecendo o limite que você está no momento e com isso você conseguindo auxílio da espiritualidade, a espiritualidade te abraçando. Entenda, a espiritualidade está trazendo um amor novo para os seus caminhos. Alguém que vai realmente tratar e cuidar de você da forma que você merece. Vem uma pessoa repleta de paixão, tá? Nos seus caminhos. Não é ninguém do passado, embora você queira uma pessoa do passado. Mas o que está predestinado, pelo menos na energia de hoje, para o cristal da cor vermelha, é um amor novo. Aqui fala que você tem que escolher essa direção para você seguir. O que que eu falei? Pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que estão presas a uma situação e não conseguem tomar uma decisão. E é necessário que você busque e tome essa decisão para que você consiga atingir os seus objetivos, tá? Eu vejo você iniciando alguma coisa, um começo criativo. Eu vejo você renovando as suas energias através do auxílio que eu acabei de relatar para você. E com isso você conseguindo notícias frescas. Pessoal, tem gente aqui nesse montinho que está achando que não tem mais saída, que não tem mais jeito. Tanto na área amorosa como na área profissional. E aqui a espiritualidade fala que tem jeito sim. Você está jogando a toalha muito fácil, tá? Aqui a palavra-chave para a questão de vocês aqui do cristal vermelho é que você se coloque em primeiro lugar e tenha fé. E tome cuidado com a depressão, tá bom? Pessoas que escolherem esse montinho vão estar no relacionamento, vão estar felizes na área amorosa, vão ter plenitudes com alguém novo, alguém novo. Alguém novo que eu falo é alguém que você nunca teve relação séria. Pode ser alguém que você já conhece, que você vai reencontrar, mas você nunca teve relação séria com essa pessoa. Então, pra gente, entra como alguém novo nos seus caminhos. E também serve para você que está conhecendo alguém, essa amizade vai sim virar relacionamento. Essa pessoa já tem desejo por você e vejo realmente a situação realmente andando de uma forma benéfica para que vocês possam ter uma aliança logo, logo. É um ser humano que tem sentimentos por você, está começando a gostar de você de uma forma mais forte, tá? E eu vejo essa pessoa com muita energia sexual e muito desejo por você também. É falado aqui que a sua vida vai passar por um reinício, uma nova oportunidade que a espiritualidade está trazendo para você. Então aqui é falado para você valorizar o que está chegando nos seus caminhos através da espiritualidade, tá? Não jogue a toalha, dê valor à sua vida, dê valor o que você tem de mais valioso, que é a passagem que você está tendo aqui nesse mundo, nessa terra. Então, pratique a gratidão, agradeça cada minuto que você tem de vida, de saúde, tá? E vejo que você vai conseguir sim resolver qualquer tipo de problema que você possa ter. Quem está com problema financeiro aqui é falado que está chegando um equilíbrio, uma estabilidade para você.
contanto que você busque auxílio espiritual ou até mesmo conselho de amigos. Aqui é falado também para você que está com algum tipo de problema de saúde. Se você fizer tudo certinho que está sendo falado, você também vai se recuperar. Eu vejo um reinício, uma nova oportunidade que a espiritualidade está te dando para que você obtenha, sim, sucesso, felicidade e o final feliz. A espiritualidade tem planos para você. Basta saber se você do cristal vermelho aceita os planos que a espiritualidade tem para você. Isso aqui, gente, não é só um vídeo, tá? Isso aqui é um auxílio para você. É uma palavra amiga do que está sendo revelado também. Não é o Igor que está falando coisas bonitas para você, não. É o que as cartas estão dizendo, é o que o meu mentor está falando no meu ouvido, eu estou repassando para vocês, tá bom? Então pratique a gratidão, deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva, deixe nos comentários o que você achou dessa tiragem, se combinou com você ou não. Fale a sua cidade, seu estado, seu país e coloque aí suas iniciais para a nossa corrente de oração. Quero lembrar vocês, tá? Temos aí a consulta completa, temos também a opção das 5 perguntas e até de 1 pergunta. A resposta é dada através de ligação de áudio, ligação de vídeo ou gravação de áudio ou gravação de vídeo de segunda a sábado, de 9 horas às 18 horas. E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá? Vamos agora para você que escolheu o cristal da cor rosa. Qual é a revelação do poderoso, maravilhoso Pai Oxóssi? Vamos ver o que o baralho cigano vai te responder, o que o baralho cigano revela para você através da nossa energia maior, que é do Pai Oxóssi hoje da mesa. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva. O que, caboclo? Quero. Bom, Pai Oxóssi vem aqui, ó, através do baralho cigano, revela para você da seguinte maneira. Pai Oxóssi fala que você vem, você não sabe o que fazer, né? Você, nesse momento da sua vida, você não sabe o que fazer. Você está sofrendo e ao mesmo tempo se sente sozinho ou sozinha, quer mudar de situação, quer mudar de casa, quer mudar de namorado, quer mudar de casamento, quer esquecer o passado, quer esquecer o presente. Pessoas que escolheram esse motivo são pessoas que estão confusas. E aqui também é falado para você refazer uma reflexão, tá? Tira um momento para você, acalma, na dúvida não faça nada, é o que eu sempre falo. O momento é de você recuar um pouquinho, buscar sabedoria para poder agir, aí você não vai errar. Aí você vai fazer a coisa certa. A espiritualidade fala, através do Pai Oxóssi, para você desacelerar. E aí você vai conseguir concretizações, você vai conseguir a estabilidade. Aí você vai ter chance para um novo amor, chance com a pessoa que você quer, ou até mesmo aquela reconciliação que você deseja. Isso na área amorosa. Na área profissional, você vai ter estabilidade, você vai ter mais oportunidades, desde que você recue. O momento é para você recuar, saber o que vai fazer. Não faça nada com a cabeça quente, entendeu? Tenha sabedoria, estuda a situação para que você possa realmente conseguir o êxito que você quer. Então a espiritualidade fala que se você recuar, você vai superar qualquer tipo de obstáculo que possa aparecer. Até porque não é novidade na sua vida obstáculo. Você é uma pessoa que consegue sempre passar por qualquer obstáculo. Você é uma pessoa guerreira ou guerreiro. Você recuando, as coisas vão acontecer de uma maneira melhor. Você vai ter a estabilidade que você deseja e os planos que você deseja vão te trazer momentos felizes, vão acontecer. A carta 4 de Paus fala de celebrações, tá? Fala de recompensa e alegrias merecidas. Recua agora para você ganhar lá na frente. Vai valer a pena. Escuta o que o cigano está te dizendo.
Com isso você vai ter a estabilidade que você tanto deseja. Aqui também o baralho cigano revela para você que as coisas vão ficar mais claras para você. A maneira que você recua, que você para, faz uma auto-reflexão, você vai ter um entendimento maior da situação de uma maneira, seja a situação que for, tá, gente? Uma situação que está te deixando nervoso ou nervosa, está trazendo uma certa tristeza, uma certa tensão em você. Recua que vai valer a pena. Aqui é falado, tá? Presta atenção no recado da espiritualidade para você. Aqui é falado que você não tem mais que mendigar amor, mendigar trabalho, se humilhar. Aqui fala que chegou o momento onde você vai dar as cartas, contanto que você use a sabedoria para você não se prejudicar, tá? Você está no caminho certo para realizar o que você deseja, vem triunfo na sua vida, vem notícias favoráveis, só que não é a hora que você quer. O grande problema aqui do pessoal que escolheu o cristal da cor rosa é não saber esperar. E o fato de você não saber esperar às vezes faz com que você faça as coisas erradas. Pode ser na sua área do amor, na sua área financeira, na sua área da saúde, não importa. Pai Oxóssi está revelando para você que você tem que saber esperar. Sabe por quê? A certeza da vitória é muito grande aqui para você. Então, recua um pouquinho, pensa, calma. Seja a situação que for, vai ter jeito. Vejo que a notícia mais importante, através dos seis de paus, é que a movimentação que você quer, a notícia favorável que você deseja, vai acontecer. Vem nos seus caminhos vitórias, vem alguma coisa muito boa. Vejo pessoas que escolheram esse montinho do cristal rosa tendo reconhecimento depois de muita luta, depois de se dedicar, depois de se esforçar. Seja lá qual for a sua situação, o momento é para você recuar, ter clareza e sabedoria que você vai atingir os seus limites. Os seus limites não, você vai atingir as suas vitórias, entendeu? Entenda de uma vez por todas, você é um guerreiro, você é uma guerreira. Você veio aqui para fazer a diferença. Se você aceita o que foi falado, coloque nos comentários. Eu aceito, eu concretizo, eu materializo o que foi falado. Olha que gostoso. Deixa suas iniciais, deixa o seu nome, deixa o nome da pessoa, o local que você está, o local que você está nesse momento, onde você mora. Coloque nos comentários o que você quiser. Deixe as iniciais para a corrente de oração. Essa foi a opção do cristal rosa do nosso querido e poderoso Pai Oxóssi. Quero lembrar vocês da promoção aonde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é esse que está na tela do vídeo. A resposta é dada por gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio e ligação de vídeo, tá? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também, principalmente na área amorosa, tá? Muita gente já conseguiu os objetivos através do nosso canal, ok? Salve Pai Oxóssi! Pai Oxóssi revela para você nesse momento, através do baralho cigano, tá? Tudo que está por vir na sua vida. Então, se você acredita e respeita o Pai Oxóssi, tem fé, coloque nos comentários. Você que escolheu o cristal da cor verde, revelação do Pai Oxóssi para você neste momento. Traz para cá a sua energia, mentaliza aquilo que você quer. Então, vamos lá. Para você que escolheu aqui o cristal da cor verde, iniciamos com uma carta, 5 de ouros. O Pai Oxóssi fala para você e o baralho cigano responde para você. As tiragens estão muito parecidas, é incrível, né, gente? Aqui fala que você escolheu esse montinho do cristal verde, está passando algum momento de desestabilização. Você está passando por alguma coisa que você não está entendendo ou alguma coisa que está mexendo demais com o seu emocional. Pai Oxóssi fala que está trazendo para você possibilidades de você conseguir o que você deseja.
mas pede para você fazer as coisas diferentes. Você tem que permitir mudar também algumas coisas em você. Muitas vezes as coisas não acontecem na sua vida porque você não aceita determinadas coisas. E isso faz com que as situações fiquem complicadas. Pachossi fala para você olhar mais para você também, para que você possa apontar algum erro dos outros. Entendeu? Muitas vezes, não é só você, é todo mundo. Muitas vezes, a gente não olha os nossos erros, só aponta o erro dos outros. Eu faço isso também, todo mundo faz, gente. Então, o Pachossi fala para você observar isso em você. Se você tiver essa humildade, o Pachossi fala de uma segunda chance que vai chegar nos seus caminhos nos próximos dias, tá? Você vai ter essa segunda chance para você fazer as coisas diferentes. Seja na área que for, tá, gente? Aqui fala que você vai passar ou está passando por algum tipo de amizade colorida que tem a tendência de virar um relacionamento futuro, tá? Aqui fala que algum amigo ou alguma amiga está afim de você e tem gente que já está até se envolvendo com esse amigo ou com essa amiga, tá? E aqui é falado que esse espírito de aventura vai te trazer uma oportunidade boa, tá? Vejo aqui novidades chegando para você, contanto que você faça as coisas diferentes para você não chorar depois pelo leite derramado. Falo para você também, através do Pachossi, algum tipo de encontro íntimo chegando nos seus caminhos, nos próximos dias aí, e vejo que você vai estar vivendo mais o hoje, vivendo mais a energia do agora. Pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que querem viver o hoje, tá? Não são pessoas que estão planejando muitas coisas. São pessoas que na área amorosa querem viver o agora. E também não está errado, tá? Vejo satisfação sexual chegando nos seus caminhos, felicidade e você tendo realmente momentos maravilhosos com a pessoa que você quer nesse momento. Notícias chegarão, tá? A pessoa pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento, mas eu vejo notícia fresca trazendo novidades para você. Muitos de vocês não querem se envolver com uma pessoa, sério, mas vão acabar entrando num relacionamento com essa pessoa. Falo para você também, tá? Que alguém que saiu dos seus caminhos não para de pensar em você. Essa pessoa se afastou tendo sentimentos por você ainda. E vira e mexe, essa pessoa pensa em você sim. Por isso que às vezes você lembra muito desse ser humano. Posso garantir para você que você vai ter momentos favoráveis. Você está no caminho para alcançar seu objetivo aí, na área profissional, tá? E na área amorosa também. Vem felicidade, vem êxito para você nos próximos dias. É falado aqui também, tá? Que eu vejo uma comunicação que vai trazer para você algum tipo de felicidade. Pode ser no amor, na área financeira ou na área da saúde, mas vem aí realmente uma conversa que vai te deixar feliz demais aí nos próximos dias. É o que o Pachossi revela para você do cristal verde. Se você aceita, coloque nos comentários. Eu permito, eu aceito, eu recebo. Viva Pachossi! Lembrando a vocês que é uma tiragem para várias energias, então adapte a sua situação, tá, pessoal? Participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp, esse que está na tela do vídeo. Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas a 18 horas. Via ligação de áudio, ligação de vídeo, gravação de áudio ou gravação de vídeo, tá? Coloque o seu nome, suas iniciais para a nossa corrente de oração e que Pachossi traga prosperidade na sua vida, amorosas ou financeiras. Vamos ver agora aqui para você que escolheu o cristal da cor roxa. Viva Pachossi! Pachossi revela para você. Mentaliza aí a sua vida. Vamos ver o que o Pachossi revela para você. Cigano Igor trazendo para você essa super tiragem. Quem tá gostando, deixa nos comentários. Pessoal, o Pachossi fala aqui para você, tá?
uma mensagem positiva chegando para você que vai trazer uma harmonia para você em família também, e ou é uma mensagem que vai trazer para você o desejo de ter uma família com você. Alguém vai se declarar para você, ou você vai receber uma mensagem na área familiar que vai te deixar muito feliz. O importante é que vem uma conquista máxima e estabilidade na sua vida. Vem bons momentos para você. Para você que tem uma pessoa, tá? Vem bons momentos aí para o casal. Eu vejo uma harmonia maior ainda para vocês. Para você que não tem ninguém, vem aí uma boa oportunidade para você conhecer um futuro e positivo amor. Vem aí uma pessoa, tá? Que vai querer ter alguma coisa com você. Aqui fala que se você está solteiro ou solteiro, eu vejo que vem um grande amor para a sua vida. Vem boas notícias chegando aí, tá? Um grande amor está chegando para você. Estou repetindo muito isso para você, para entrar no teu coração isso. Uma pessoa que vai demonstrar um sentimento por você maravilhoso. Preste atenção, para algumas pessoas é alguém que já gosta de você, mas não revela. É alguém que você já conhece. Para outras pessoas é um novo amor, tá? Aqui fala que é uma pessoa mais velha que você na idade ou no pensamento, tá? Mas eu digo para você, você vai ser muito feliz ao lado dessa pessoa. A carta 2 de Copas fala de compromisso, noivado, alianças, amor verdadeiro, amizade que vira amor. É uma situação maravilhosa que vai trazer um grande reviravolta na sua vida. Por que um grande reviravolta? Tem muita gente que está escolhendo essa opção aqui, que na área amorosa está uma porcaria. Mas agora vem um grande reviravolta aí, onde você vai ter essa chance de ter o amor que você tanto queria. Você estava à espera do amor. Você vai vivenciar felicidade, vai ter notícias, tá? De um grande amor. Se você quer alguém no passado, há essa possibilidade também de você ter uma reconciliação. Mas a maioria das pessoas aqui é um novo amor, tá? 9 de espadas fala pra gente que você vai criar a possibilidade, tá? De você conseguir os seus objetivos. Por isso que a espiritualidade está trazendo para você tudo que é seu por direito. Você é uma pessoa forte, chegou o seu momento. O que você planeja vai acontecer nos próximos dias. Nos próximos dias. Vai ser tão rápido que vai te dar até medo, entendeu? Aqui fala para você buscar o equilíbrio, para você ter racionalidade, para você avaliar a situação que está chegando, porque vai mexer muito com seu psicológico, você vai ficar muito feliz, tá? Não deixe que o sentimento travado estrague a oportunidade que está chegando para você. Por que sentimento travado? Muitos de vocês tiveram desilusões na área amorosa e isso pode atrapalhar, porque você vai achar que todo mundo é igual a todo mundo e não é, tá? Não negue sentimentos, tá vindo alguém que vai te fazer muito feliz. 9 de paus, fala para você acreditar nas possibilidades, tá, gente? Acredite na possibilidade, acredite em você, acredite no amor, chegou o seu momento aí, tá? Você está no caminho certo, é hora de você conseguir o que você tanto desejava. Se você perder essa chance, aqui fala de arrependimentos que você vai ter futuramente. Pai Oxó se revelou para você, nossa, em forte. Coloque nos comentários se você permite, se você aceita a prosperidade de Pai Oxóssi. Coloque as suas iniciais. Coloque tudo aquilo que você deseja. Coloque os seus pedidos com fé. Pensa em alguém que você quer. Gente, conversa com a espiritualidade para que tudo que for seu por direito venha para você com mais rapidez, tá? Participe das nossas promoções para você não ter dúvida que a mensagem é para você, tá? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho, mentalize coisas boas, seja positivo, seja positiva que a sua vida vai melhorar. Senão eu mudo de nome. Até porque eu vejo pessoas conseguindo seus objetivos todos os dias aqui no canal. E aqui está, Pai Oxóssi. Conversa com o Pai Oxóssi, conversa com a espiritualidade
Eu permito, eu aceito, eu recebo tudo que Pai Oxóssi tem para mim, tudo que a espiritualidade está trazendo na minha vida. Gratidão, gratidão, gratidão. Eu sou maravilhoso, eu sou maravilhosa. Um beijo a todos.